Grandpa was in World War II. He fought against the Japanese. He wrote a... E a luta continua, pessoal! Sucesso! 15º Encontro Nacional de Picapes, Trucks e Carros Antigos em Águas de São Pedro, a capital das picapes antigas. Temos o prazer de estar aqui com a gente, o Almir, presidente do Picapes Club. Almir, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura novamente, né? Cada ano melhor, né, Almir? Parabéns! Obrigado, meu. É um prazer você estar aqui com a gente também, todo ano você nos prestigiando. Esse ano a gente tem alguns destaques especiais aqui no evento. São 15 anos de evento, uma data comemorativa. Aí, para a comemoração, a gente trouxe aqui uma exposição de Corvettes em comemoração aos 60 anos da Corvette. Aqui a gente pediu um apoio para todos os amigos trazendo seus carros para cá. Dentro do Salão do Centro de Convenções, a gente tem lá também um salão de Muscle Car. Temos também um salão de carros esportivos, que é Camaro, Mustang, Cougar, que estão lá em exposição também. E alguns carros inéditos, que chegaram agora, acabaram de chegar dos Estados Unidos e estão fazendo o brilho desse evento também. E sem dizer também dos nossos amigos, os caminhões, que também já faz parte integrante do nosso evento, cara. Agora fala pra gente, o Picapes Club, quantos integrantes ele tem hoje? Somos em 90 associados a nível Brasil, tá? Isso é um número que vem crescendo, a procura pelas picapes, a procura pelo clube, isso vem aumentando muito. Picape é uma paixão, o brasileiro tem a paixão por picapes, né? Então, quer dizer, as picapes antigas a gente está conseguindo salvar cada vez mais. Por quê? Porque sempre tem alguém assim fazendo uma picape, sempre tem um amigo restaurando um carro, salvando mais uma picape. Então pra gente é um prestígio muito grande, cara. E a gente estava comentando também que é um grande diferencial aqui de Águas de São Pedro, o gramado, né? É verdade, o gramado é bem especial porque os carros ficam aqui no gramado, na sombra, é um tapete natural. Então, quer dizer, é muito bonito, o carro ele cresce no gramado e ao mesmo tempo o salão é um outro brilho também, é um outro estilo. Então a gente aproveita todos os espaços da cidade. Então eu acho que a gente procura fazer sempre alguma coisa com muita harmonia e sempre fazendo alguma coisa nova, inovando. E o interessante também, as lanchonetes estão ao lado aqui, a rua, né, a praça, né, e tem as barraquinhas e o pessoal, os colecionadores sentados lá tomando um chopp, um refrigerante e olhando pro carro dele aqui dentro. Na verdade ele virou um ponto de encontro, na verdade, né. Então todo mundo se encontra ali, fica tomando uma cervejinha ali, olhando, né, a beleza do parque, o sol, o brilho dos carros. Almir, de coração, parabéns por esses 15 anos, parabéns pela essa festa maravilhosa, esse evento. Já está dentro do calendário do programa Milton Moto Aventura. É o segundo ano e, se Deus quiser, vamos ter muitos juntos ainda. E parabéns e fica com Deus. Obrigado, obrigado por tudo. Vai com Deus também. E você sabe que você é sempre uma pessoa bem-vinda aqui. Você também já faz parte da nossa família, cara. Seja bem-vindo, meu. Obrigadão, fica com Deus. Obrigado. Agradeço, cara. Valeu. É isso aí, Almir, presidente do Picapes Club, Milton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Almir, e a luta continua, Não saio daí! Voltamos já já! É rapidinho, Dio, Dio! JR Terceirizações, tranquilidade e segurança acima de tudo. Elimine seus problemas de portaria, limpeza, jardinagem, controladoria de acesso, supervisão e plantão 24 horas, atendimento em tempo real, com apoio de viaturas. Nosso grande diferencial, nosso contrato é aberto, sem multa contratual, pois confiamos no que fazemos, tornando nossos clientes verdadeiros amigos e parceiros de negócio. JR Terceirizações, 10 anos de comprometimento, bem-estar e segurança para com nossos clientes. Endereço, Avenida Independência, número 6208, Éden, Sorocaba. Fone 2104-1620. Promoção de aniversário Mac Motos Campolim. Jaqueta Ixon de 549 por apenas R$349. Jaqueta California Racing de 169 por R$139. Camisa off-road a partir de R$29,90. Venha para Mac Motos Campolim. As melhores marcas você encontra aqui. Capacete, jaquetas, macacão, botas, luvas, tudo em 10 pagamentos sem juros no cartão. Endereço, Avenida Barulho Tatuí, 1377, Campolim, Sorocaba. Fone 3247-4683. Acesse nossa loja virtual macmotos.com.br. Sucesso!
Envio, engenharia de fundações. 44 anos de tradição pela prática de um trabalho sério e de altíssimo nível. O equipamento certo para o seu projeto, a Som Envio tem. Serviços como sondagem de solo, estacas, hélice contínua monitorada, reforço de fundações. Não corra riscos, depois vai ser tarde demais. A Som Envio é uma empresa moderna e experiente, preocupada com o resultado final de sua obra. Som Envio, à frente do seu tempo, construindo o futuro sobre sólidos alicerces. Prestamos serviços em toda a região. Endereço: Avenida Ipanema, 4640, Sorocaba. Fone 3223-5555. O site somenvio.com.br. Viu? Engenharia de Fundações é Som Envio. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie em nosso classificado! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br! Ninho do sonho! Tudo para seu nenê, preços de fábrica! Conheça a nova linha de móveis infantil 100% MDF, com preços especiais! Endereço: Avenida Moreira César, 437, Centro, Sorocaba. Fone 3321-3434. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura, Curitiba Motor Show. Conheça o Hot Rod Chevrolet Flatline 1951. Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto! What is love? Continua, pessoal! Curitiba Motor Show, o maior evento de hot, custom e hot da América Latina, pessoal. Estamos aqui em Curitiba, capital do hot, né? Estamos aqui com Orlando Souza Franca. Orlando, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer recebê-lo novamente. Fala um pouco pra gente, né, desse belíssimo, inovador, custom maravilhoso feito por você. Parabéns! Obrigado! É, esse custo aqui veio da ideia de... Eu tenho uma chácara para eventos e veio da ideia de um carro quatro portas para carregar noiva. Mas a gente queria mais que um carro, a gente queria um custom, né? Aí modificamos alguns detalhes, como o rebaixamento do teto, que teve que acompanhar o capô, que foi abaixado 4 polegadas. Equipamentos com um motor de uma Corvette, que é um Chevy 350, e com um câmbio com a TH350, uma transmissão da Corvette também. E o diferencial, um Dana 44. O chassi dele é um Chevrolet Flatline 1951. É um Chevrolet Flatline 1951. As únicas alterações que tivemos, tivemos que clipar o chassi traseiro, ou seja, tivemos que fazer uma curva no chassi para que a suspensão, que é pneumática, entrasse para dentro. Orlando, o carro ficou maravilhoso, ficou lindo demais. O grande diferencial do brasileiro, né, com o americano, né, que é o berço do hot no mundo lá, é a criatividade, né? Como você falou aí, dessa criação da grade dianteira. Essa grade aí foi copiada do automóvel chamado DeSoto. Então a DeSoto tem essa grade. E o que que acontece? Aqui no Brasil, nós não somos como os americanos lá, que você vai na loja e compra. Aqui você se obriga a ter a criatividade e fabricar suas próprias peças, como as grades, né? Tivemos que fabricar ela, pois não tinha como trazer e não tinha do aspecto que eu queria. Agora vamos falar também da parte interna do carro. Lindo, luxuoso, fantástico. A parte interna foi fabricada do zero também. Foi fabricada aqui em Curitiba mesmo. Um tapeceiro chamado Finho.
Então, um cara muito bom, o cara pegou amor no carro e se dedicou o máximo no carro. É, qual a potência desse fantástico motor? É um motor original, não é mexido em comando, em nada, só tem uma quadrijet para aumentar a performance dele e chega aproximadamente 280 cavalos. O valor estipulado, mais ou menos, de um carro desse, Orlando, hoje? Cara, não tem valor, que é um valor mais sentimental, né? Que acaba sendo uma obra de arte, você não consegue vender, mas foi empregado 200 mil reais no carro. Com certeza vai para a revista Hot Custo. Eu acho que para mim vai ser até a capa da revista, viu, Orlando? É, com certeza vai ser a capa. Já estamos aguardando para fazer a matéria, que vai ser esse final de semana ainda. E vai para a capa, sem dúvida. O evento aqui, o Curitiba Motor Show, é maravilhoso, né? Primeira vez que eu venho, é o berço do Hot. E eu acho que é o maior evento de Hot hoje da América Latina, com certeza, né? Com certeza, o maior evento da América Latina. Sem falar que aqui Curitiba é a capital do Hot, né? Então, o curitibano é apaixonado. Eu sou paulista, mas abracei Curitiba como minha cidade, entendeu? E me apaixonei pelos hots. Aqui é muito fácil fazer um hot, porque você tem ótimas oficinas, você tem ótimos profissionais que trabalham com hot. Então, é muito fácil, apesar do tamanho da cidade, que é menor que São Paulo, mas é fácil fazer aqui por ter tudo à disposição. Orlando, prazer em encontrá-lo novamente. Parabéns pelo seu trabalho maravilhoso, por todo o sucesso que você vem fazendo. Coincidentemente, quando entrevistei você da primeira vez, era seu primeiro carro. Aí, quanto sucesso, né? Parabéns, tudo de bom e fica com Deus. Pra você também, cara. Fica com Deus e uma boa tarde a todos. É isso aí, Orlando, esta fera da customização. Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Orlando, e a luta continua, pessoal. Olá, pessoal! Muito obrigado a todos pelo carinho! Anuncie em nosso programa! Não faça igual ao seu concorrente! Seja ousado e chame atenção! Seja criativo e inovador! Venda mais! Pelo menor custo-benefício, atinja diretamente seu público-alvo! O cliente Net TV a cabo é um público economicamente ativo e formador de opinião! Sucesso de audiência, pessoal! Muito obrigado a todos pela atenção! Fique com Deus e a luta continua, pessoal! Não é, garotinho?